Senhoras e senhores, confiram a campanha de financiamento coletivo do canal e considerem contribuir para mantê-lo vivo, caso possam e queiram, é claro. Eu sei que esse título parece exagerado ou até mesmo elitista, talvez até um clickbait sem sentido e vazio, mas é a síntese do que o Martin Scorsese, renomado cineasta de Hollywood, disse a respeito dos filmes da Marvel Studios. E antes de prosseguir sobre o que foi dito, cabe fazer uma ressalva sobre a polêmica que a opinião do cineasta repercutiu na internet. Isso porque, e inclusive eu me incluo nisso, as pessoas não têm o costume de abrir uma matéria e ler, de clicar em um site e ver na íntegra o que foi dito e interpretar as palavras do sujeito. A gente vive numa época onde temos total acesso à internet de uma forma muito prática e fácil, mas ao mesmo tempo sentimos uma certa preguiça de irmos até ela, porque a gente está habituado a ela chegar até nós. Ou seja, se a gente tiver uma plataforma onde tudo que for relevante, até mesmo que não for, puder vir até nós, se a gente não precisar se deslocar mesmo que virtualmente para poder ter acesso a notícias, a informações, será o cenário ideal. Então, a grande maioria das pessoas prefere ficar no conforto do Facebook, do Twitter ou do Instagram e aceitar tudo o que vem de lá, nem que sejam simplesmente manchetes ou punchlines ou simplesmente títulos propositalmente chamativos para incentivar, para te induzir a clicar no link. Mas a gente sabe que isso nem sempre acontece. O comum é as pessoas ficarem na superfície, novamente eu me incluo nisso, e interpretar a partir do título e não do desenvolvimento. O que eu quero dizer com isso é que grande parte dessa polêmica envolvendo a frase do Scorsese vem justamente por causa desse hábito da gente se atentar muito mais ao título do que à matéria toda na íntegra, remetendo a essa ideia de que a gente prefere ficar em um mesmo lugar esperando que tudo venha até nós ao invés de irmos até um site, por exemplo. Inclusive, existem vários sites de cultura pop, de informação, de notícias, que utilizam esses títulos propositalmente controversos para te induzir novamente a clicar no link. Mas, ao invés de fazer você ir até eles, esse tipo de título acaba causando um efeito perigoso e indesejável, porque faz a gente tirar conclusões precipitadas. Então é óbvio que quando você olha uma frase dessa, os filmes da Marvel não são cinema, a primeira coisa que vem à cabeça é a arrogância, a prepotência e depois o elitismo, como se o cinema fosse algo tão artístico, tão inalcançável que pouquíssimas obras se encaixam nessa categoria, assumindo que nem todo filme poderia ser considerado uma obra de arte ou parte do cinema, sendo que não foi essa a intenção do diretor. Porém, é compreensível as pessoas terem chegado a essa conclusão, não só pelo que eu falei, mas pela maneira como o próprio Scorsese se expressou. Até mesmo quando você lê na íntegra tudo o que ele disse, pode ser que não fique claro para determinadas pessoas que, na verdade, o que ele estava criticando é algo válido. Ele não estava desmerecendo as obras feitas pela Marvel Studios, não estava desmerecendo filmes baseados em quadrinhos ou em personagens de outras mídias. O que o diretor quis dizer com sua declaração foi que, propositalmente e conscientemente, a Marvel Studios precisou abdicar de certas características essenciais, cruciais do cinema para poder causar determinada reação no público, para poder fazer as pessoas, a audiência, sentirem a necessidade de voltarem ao cinema, para as outras obras, para os outros filmes, e criar uma conexão que não é comum em um filme único, em um filme que não faz parte de um todo, de um universo compartilhado. Tanto que a fórmula Marvel é consequência disso. Eles tiveram que abrir mão, por exemplo, de uma conexão muito mais íntima do público, do espectador, com os personagens numa obra única, para poderem criar todo esse universo coeso. Eles precisaram unificar tudo isso através, novamente, dessa fórmula, de uma maneira específica de se criar os filmes, tanto que a maioria não tem uma identidade única. Você percebe que existe toda essa conexão, esse visual muito similar, não só em aparência, mas também narrativamente falando. Os filmes, eles possuem características muito similares entre eles. E parece óbvio isso que eu tô falando, já que fazem parte de um universo compartilhado e, obviamente, precisavam ter aspectos em comum. Afinal, como a gente ia acreditar que todos aqueles eventos se passavam no mesmo mundo se todos eles fossem totalmente particulares e singulares? Mas é exatamente esse o ponto
ponto que o Scorsese tentou abordar e que não foi muito bem interpretado pela maneira mais despretensiosa com que ele falou, deixando claro que não se trata de uma constatação arrogante. Ele exprimiu uma opinião dele, que não está errada e também não está certa, e naturalmente se tornou suscetível a críticas, que cabe destacar, muito válidas porque também são opiniões, e todo tipo de opinião é bem-vinda. E essa é uma discussão interessante porque, indiscutivelmente, os filmes da Marvel, a Marvel, os filmes de quadrinhos, são obras de arte, porque o cinema é arte em si. Não existe filmes tão comerciais, tão despretensiosos, tão bobos, que não possam ser enquadrados, considerados obras de arte. Porém, existe uma definição para o que é cinema, para o que é uma história em quadrinho, para o que é um videogame. Existem definições que têm como objetivo justamente atribuir significado àquelas obras oriundas de determinada categoria. E a frase do Scorsese simplesmente se refere a isso. Como um sujeito acostumado a fazer filmes que fogem do estereótipo comercial, que não servem só como entretenimento ou diversão momentânea, o Scorsese ele tem noção do que é preciso ser feito para poder atingir o público, para poder tocar as pessoas de uma forma até inconsciente, implicitamente. Ele entende de recursos e atributos necessários para poder constituir seu filme de uma forma que ele possa conversar com a plateia, com a audiência, sem ficar expondo tudo demais, sem ficar explicando didaticamente tudo. Enquanto que os filmes da Marvel, principalmente os filmes da Marvel, não tem como objetivo ser uma obra única, uma obra memorável por si só, e sim fazer parte de um todo. Tanto que é difícil você criticar ou analisar uma obra única. Mesmo aqueles filmes solos, eles ainda assim fazem parte de todo um universo integrado. Então, obviamente, eles possuem uma história própria, uma trama própria, porém faz muito mais sentido você analisar todos os mais de 20 filmes e considerar esses anos de construção de universo como um evento do que como obras isoladas. Isso não quer dizer que eles não funcionem como filmes únicos, mas o que eu tô dizendo e reitero é que os filmes da Marvel desse universo compartilhado foram todos feitos pensando em fazerem parte de um todo. Por isso faz mais sentido analisá-los justamente como um todo. E pra ficar claro, eu não concordo e não acho correto dizer, assumir que um filme baseado em heróis, em quadrinhos, não é cinema, não é arte, só porque possui pretensões e uma linguagem, uma estrutura diferente de um filme mais cult, de um filme tido como alternativo e muito mais artístico, entre aspas. Cada obra tem sua proposta, tem sua pretensão, tem sua premissa, e o que vai determinar se ela é ruim ou não é se cumpre a sua proposta, se utiliza parâmetros e aspectos objetivos que determinam a qualidade da obra de maneira correta. Se vai ter uma boa direção, se as atuações vão ser compatíveis com o que o filme está propondo, se o roteiro vai ser interessante. Existem aspectos que determinam a qualidade de uma obra, e no caso de um filme, inerentemente já vai ser considerado cinema, mas pode ser que não apresente atributos, características fundamentais da sétima arte. A gente simplesmente pode estar presenciando uma alteração no conceito que ficou estabelecido como cinema, o que é normal, tudo está em constante transformação, e é por isso que a constatação do Scorsese é só a expressão de um sujeito que viveu em uma época diferente, que aprendeu um conceito mais purista, digamos assim, do termo cinema, e que é fiel a ele, tanto que seus trabalhos provam isso. E a sua afirmação posterior de que os filmes da Marvel são mais atrações de um parque temático do que uma experiência emocional e psicológica para os espectadores é muito apurada, porque corrobora a ideia de que os filmes são um espetáculo, são um evento que fazem muito mais sentido se considerados como um todo. E o diretor é tão consciente do que ele fala, que ele expressa que os filmes são bem feitos, e é verdade. Os filmes da Marvel, por mais que sejam controversos, que sejam repetitivos e apresentem fórmulas batidas, inquestionavelmente são bem feitos, no sentido objetivo. Você pode gostar ou não gostar, mas existe qualidade no trabalho apresentado. Existe competência no que foi vendido para o público. E novamente, o Scorsese tem ciência disso, mas a crítica dele, ou o apontamento dele, foi referente à emoção, à experiência que aqueles filmes transmitem ao espectador, ao público. É diferente da experiência tradicional de um filme comum, digamos assim, que não faz parte de um todo, que é simplesmente uma obra única e que termina em si mesmo. Por fim, vale ressaltar que os filmes da Marvel são medíocres, no sentido de não ansiarem por, isoladamente, apresentarem algo diferente, inovador ou minimamente profundo, ao mesmo tempo que demonstram pretensão por tudo o que cada obra representa em um cenário universal. Essa estrutura episódica prejudica a experiência cinematográfica porque te induz a esperar pelo próximo filme. As cenas pós-créditos são uma das grandes responsáveis por isso, ao invés de pensar completamente no atual. A história termina e a audiência não pensa como normalmente pensaria no que acabou de ver.
porque sabe que o longa em questão é só mais uma etapa para a conclusão de um arco gigantesco, e que daqui a pouco vai ter outro filme para suprir a carência do anterior. Isso de maneira alguma retira o mérito do estúdio pelo feito inédito e histórico que proporcionaram, ou diminui a qualidade de cada filme, visto que a proposta sempre foi divertir e entreter, mas evidencia uma considerável distinção na estrutura regular de um filme, o que não é nem certo nem errado. Na verdade, arrisco a dizer que é necessária, visto a versatilidade da arte. O público, mesmo que não queira, precisa de evolução, mudança, mesmo que neste caso fuja inicialmente da proposta do formato. Dito isso, sim, os filmes da Marvel são cinema, são obras de arte, lembrando que todo filme é uma obra de arte. O termo arte não significa algo elitizado, não significa algo superior a outro, só expressa a manifestação de algo artístico, de uma expressão social, política, individual ou coletiva, mas existe fundamento no apontamento do Scorsese.